que no Dia Internacional do Teatro, a Oficina de Dramaturgia DRAM lança sua programação para 2014. E quem fala sobre isso agora é o Renato Mendonça, que é dramaturgo do Grupo DRAM. Muito bom dia, Renato. Bom dia, tudo bem? Tudo. Então, o que está previsto para esse ano aí que está começando? Bom, a Oficina de Dramaturgia DRAM, ela por si só, ela já é uma novidade. Porque são poucos os cursos ou as oficinas ou um trabalho constante, né, que existe sobre dramaturgia. Tá? Essa oficina existe desde 2006, aí dá para tu ver, já é uma duração em termos de teatro e de dramaturgia. Você já tem bastante tempo de atividades, não é? Sim, ela é liderada pela diretora Graça Nunes. Tá? É formada, né, por mim, pela Dedé Ribeiro, pela Monique Revillion, pelo Robertson Frizeiro e pela Estela Bento. A gente, há uns 2 ou 3 anos, a gente está sediado no Teatro São Pedro, que está nos apoiando. E esse ano a gente está vindo com uma novidade. A gente vai fazer uma série de leituras dramáticas semi-encenadas ao longo do ano. Uhum. É uma coisa importante, porque é um passo adiante. Vai ser uma apresentação, então. Hoje, exatamente, hoje às 20 horas no foyer do Teatro São Pedro, vai haver a leitura dramática de alguns textos, e alguns vão ser semi-encenados, uhum, com entrada franca. Sim. É mais ou menos um aperitivo do que vai acontecer ao longo do ano, quando vai haver 3 ou 4 outras leituras dramáticas aí um pouco mais, né, sofisticadas, até praticamente encenadas, uhum, que vão ser também abertas para o público como uma forma de contrapartida também que o Teatro São Pedro e a Oficina DRAM dá para a população aqui de Porto Alegre. E as leituras, elas vão ser feitas por profissionais? É, exatamente. Esse também é um diferencial. É um plano que a gente alimentava há muito tempo. Né? Em outros lugares do mundo, na Europa ou nos Estados Unidos, os dramaturgos, eles não trabalham sozinhos. Uhum. Eles trabalham com atores. Uhum. Ou seja, eles escrevem e já colocam o texto deles à prova praticamente em tempo real. Uhum. Esse é o ideal. E a gente conseguiu, está se formando um grupo de teatro que está próximo de nós, que vai fazer essa leitura. Né, se tu me permite, eu vou ler o nome dos atores. Claro, por favor. Eu vou ter que ler, porque parece que foi um requisito que todos os sobrenomes tivessem consoantes. Tá? Então eu não vou. Fica à vontade. Ler. Tá, é o André Varela, o Chris Neutzlin, uhum, o João Valper, a Larisa Lewandowski, a Martina Seifer e a Natália Caran. Uhum. Então é isso. Então a gente tem essa novidade. A gente está produzindo os textos e a gente está vendo os textos sendo montados praticamente em tempo real e vendo. Isso funciona, isso não funciona, isso pode ser feito no palco, isso não pode ser feito no palco. E a leitura que vai ser feita hoje de textos no foyer do Teatro São Pedro, ela é entrada franca, né? Entrada franca, exatamente. É às 8 da noite? 8 da noite no foyer do Teatro São Pedro. E ao longo do ano, o que está previsto aí? Algum curso voltado para a comunidade? São cursos gratuitos? Eles precisam ser pagos? Sim. O curso, na verdade, a Oficina DRAM é paga. Né? Eu acho que vai abrir uma nova turma agora. Eu aconselho que as pessoas ou vão hoje de noite, uhum, ou então acompanhem, podem acompanhar no nosso blog, uhum, que é o blog Teatro com Graça. Uhum. Aí é só colocar no Google, por exemplo, Teatro com Graça, uhum, e aí eles vão ver. É o nosso blog, é o blog do grupo, uhum, e ali está, né, sempre atualizando as notícias e dando conta da abertura de novas turmas. Uhum. E coisa... quanto que está um curso de leitura dramática? É que isso aí varia, né? Uhum. Atualmente, olha, está, sei lá, R$140 por aí, uhum, por reuniões semanais. Mas isso eu estou te dizendo é o valor da nossa turma, que já vem há 6 anos. Né? Claro. Eu não quero fazer propaganda enganosa aqui. Uhum. Né? Teria que ver, né? Teria que ver. A gente tem essa parceria com o Teatro São Pedro. Uhum. Né? Tem que ver né, de que maneira se pode... vai haver um oferecimento do curso. Eu acho que é do interesse do Teatro São Pedro também, claro, né? Porque é uma, né, tá na vocação do teatro, pois estamos aqui olhando o Teatro São Pedro, inclusive, é da vocação do teatro ter essa relação íntima com o público e com o teatro. Né? E você também tem um livro aí na mão que se chama teatro.com, isso? Não, é o Teatro com Graça, né? É justamente o nome do nosso blog. O Teatro com Graça, ele foi lançado em 2012 e ele reúne
três textos de cada um dos dramaturgos aqui. São textos curtos, normalmente para serem encenados em 10, 15 minutos, que a gente conseguiu editar com o apoio do FunproArte, né, para distribuição em colégios, em oficinas de teatro, em coisas assim. Isso aqui também é uma carência que existe, porque praticamente não há publicações de dramaturgia, de literatura dramática no Brasil. Claro, claro. Então a gente fez isso e está nos nossos planos também a publicação nesse ano de um segundo volume do Teatro com Graça. Distribuição gratuita. É, exatamente, mas dirigida. Tu entende? No FunproArte existem todas aquelas exigências que tu tem que distribuir, tem que haver uma distribuição gratuita. Evidentemente que, né, eu acho que ele vai ser cobrado um valor, mas é praticamente simbólico. Claro, né? Claro. A gente sabe da dificuldade, né, que se tem para para se ter acesso a textos originais dramatúrgicos, então certamente será um valor simbólico.